Vamos até Colatina conversar com Elisângela Ramos, que tem informações sobre um acordo da BHP e Vale sobre os afetados pela tragédia de Mariana, né, no Rio Doce. Vamos conversar com ela, que está de volta. Olá, Elisângela. Olá, Cláudio. Olá para você que nos assiste. Isso mesmo. A Vale anunciou na última sexta-feira que fechou um acordo com a BHP em relação às ações judiciais movidas por vítimas do rompimento da barragem de Fundão em Mariana, Minas Gerais, tanto no Reino Unido quanto na Holanda. Mas na prática, o que isso significa? Nós conversamos com o procurador municipal sobre esse assunto. As duas empresas são acionistas da Samarco, responsável pela barragem que rompeu em Mariana, Minas Gerais, em 2015. Quase 10 anos depois, a Vale decidiu fechar um acordo com a BHP em ações coletivas, movidas contra as mineradoras em outros dois países. Esse acordo, primeiramente, é um acordo confidencial, mas que a própria Vale fez uma prestação de contas a seus acionistas, dizendo que o principal objetivo é dividir, repartir custos e repartir danos. Então, basicamente, elas dizem que quem perder em uma ação vai assumir metade dos prejuízos da outra. Então, é um acordo que é tão somente entre elas. Isso não interfere nos direitos que estão sendo perseguidos. No Reino Unido, são mais de 700 mil atingidos, reivindicando aproximadamente 230 bilhões em indenizações. E caso as ações concluam que a BHP tem responsabilidade nos processos, o acordo define que a responsabilidade será dividida igualmente entre as duas empresas. Na ação da Inglaterra, que é a mais antiga, são mais de 700 mil autores, divididos ali entre pessoas físicas, pessoas jurídicas, instituições religiosas, entidades representativas de classe e, sobretudo, aqueles atingidos, as pessoas físicas, que tiveram que mudar de casa, tiveram seu ganha-pão tomado e tiveram muitas vezes vitimados à sua própria saúde. Então, são mais de 700 mil autores. Lá na ação de Londres, eles vão continuar. E a Vale também entrou para o Banco dos Réus em ações movidas na Holanda, em nome de mais de 78 mil requerentes que afirmam terem sido afetados pelo rompimento da barragem. E o mesmo acordo também será aplicado por lá. Por uma estratégia do escritório de Londres, Pogusch Goodhead, essa ação também foi proposta na Holanda, onde é uma das bases, das sedes da empresa. Lá, a Vale é a principal requerida, a ré. Então, lá, a BHP, ela é subsidiária. E em Londres, é o contrário, é a Vale que é a subsidiária. Então, basicamente, elas decidem entre elas que elas vão repartir os danos, repartir os prejuízos e indenizações que vierem eventualmente dessas sentenças. Somadas, as ações no exterior podem resultar a quantia de 250 bilhões em indenizações. Mas a Vale e a BHP têm criado estratégias para diminuir esse valor. Isso vem dentro de uma estratégia maior da Vale, da BHP, da Samarco, que basicamente é criar desinformação e tentar desagregar, colocar município, colocar pessoas jurídicas contra a população ou a população contra municípios. As ações, elas se somam. Então, a Vale, a BHP, através do IBRAM, que é o Instituto Brasileiro de Mineração, moveu uma ação no STF, no início desse mês, que chama uma ADPF, a ADPF 1178. Basicamente, eles querem que o STF diga que os municípios não poderiam pleitear a indenização fora do país, que a jurisdição exterior, da estrangeira, não poderia ser usada pelos municípios. Isso atingiria só os municípios, mas isso enfraquece a ação como um todo. O objetivo sempre foi buscar justiça para os atingidos. Cada um teve o seu dano, os municípios tiveram seu dano, as populações originárias tiveram seu dano, mas, sobretudo, os munícipes, que são a população que foi atingida. Por hoje é só. Excelente semana para todos e eu volto com você, Cláudio. Até a próxima. Muito bem, Elisângela, obrigado pelas informações. Mais uma vez, bem-vinda de volta. Até a próxima edição.